Uns bem, outros. Esta é a melhor. Aqui. Esta carreira aqui é a melhor. A gente fervia o vinho e depois quando a gente via que estava capaz de lá pôr a fruta, a gente descascava a fruta e punha lá. E depois, naquele tempo não havia máquinas como agora para derreter as coisas, né? E depois aquilo tinha que estar muito tempo ali a fruta a cozer e a gente a mexer para não pegar o tacho e depois ficava em doce como fica agora a marmelada e depois a gente tirava para tigelas, depois punha-se um papelinho destes papéis vegetais por cima para ele não ganhar bolor, depois punha-se ao sol e depois a gente comia. A gente escolhe aquela parte das vinhas que dão mais grau, tem mais açúcar. É assim, tenho aqui o vinho da minha adega com 16,5. Aquilo é uma pólvora, não é? Isso. Tirava-se o líquido, ela fervia, é que fazia o tal dito doce. Não é preciso açúcar, não é preciso nada. De açúcar tem ele. Tivemos de manhã a apanhar as uvas da casta Santarém, acabámos de esmagar e agora vou retirar o vinho, acabado de esmagar, para irmos ferver até reduzir para metade. E esta panela leva cerca de 20 litros. Há 40 minutos a tirar espuma e está quase a ficar sem espuma. Aqui mais 5 minutinhos vou tapar o texto e esperar que reduza a metade. Não há necessidade de fazer mais nada. E aquilo fervia com os peros que se chamava focinho de coelho, que eram uns peros muito pequeninos e assim, e depois aqui neste sítio tinham assim esta zona muito pronunciada, eles chamavam o perinho focinho de coelho. E então com essa fruta é que se colocava e se fazia o doce, que depois, que por vezes até durava de um ano para o outro. Para chegar a este nível, a metade, teve cerca de 3 horas a ferver. Volta nela. É suficiente, não precisa de mais nada. Agora, quando começar a ferver, vou colocando o perro, vai desfazendo e vai apurando. Não leva mais nada, só isto. E são os perros Bravo Mofo, que é o tradicional aqui da nossa zona. É com eles que nós fazemos a ovada. Há quem faça com outro tipo de perro, mas altera o sabor original. Sendo assim, é com este que nós fazemos.
Também tritada para toda a carne. Ah, pois é. Não, aquilo para ver. Ou seja, não estou a cortar. Mas corta ao meio. Posso cortar já? Sim. Pois evita o trabalho de estar a cortar agora. Está bem. Mais unificado. Mais pressa com mas também não pode ficar muito justo. Não. Depois dissolve-se muito e não e dissolve o vinho. A minha avó fazia sempre à noite, quando acabava o serviço, porque andava a ganhar a jorna, naquela altura era como se dizia, andar a ganhar a jorna o dia todo, e depois fazia dividido com a minha tia, que era a irmã dela, que era a minha tia Madalena. Fazia dividido, que era já depois do horário do trabalho, vinham para casa, faziam, e como demorava muito tempo, alternavam-se. Levava praticamente uma noite inteira. Sempre vi fazer para intuição. Nós vimos que aquele líquido está ocupado e é muito a experiência da pessoa. Não é como os outros doces, que é tanto de açúcar e tanto de fruta. Isto é muito a intuição da pessoa. Então agora vou tirar o texto. Como podem ver, já começou a ferver. E vou começar a juntar os peros. Vão começando a desfazer-se. Agora posso mexer. Já. Já os sinto mais molinhos, porque eles é que é um doce que não é nada triturado. É o tempo. Portanto, estes doces agora mais novos trituram-se, este não. Este é com o mexer, com o tempo, é que faz com que se dissolva e vai apurando e fazendo assim. Como já disse, não leva açúcar nenhum. É apenas o doce do pero, juntamente com o vinho. Porque o vinho, ao ser fervido para metade, também já ficou mais doce. Ficou mais doce. Porque além de ficar mais espesso. Agora vou colocar esta meia para me proteger o braço, que era exatamente o mesmo que a minha avó fazia. Vou colocar a meia, que é esta mão que mexe no guia de pau. E agora, como com o apurar vai salpicar bastante, tenho que ter o braço protegido. Assim, agora vou pôr um elásticozinho para fugir do sítio. Já está. Como podem ver, ferve bastante, deita por fora, porque não se poderia fazer uma cozinha normal, como podem reparar, suja tudo e salpica tudo. Por isso, e também fiz esta adaptação na colher, para que possa estar de pé, a mexer, e para estar mais longe do tacho. A do tacho mais pequenino já está a ficar apuradinha, como vêem, já está a ficar presazinha, mais um bocadinho e fica pronto. A do tacho maior ainda vai demorar, bem à vontade, mais uma horinha. Desde que acabamos de pôr o pero, já passaram 3 horas à vontade. Há 3 horas que eu aqui estou. Desde que acabamos de. Mas desde o início até agora já lá vão 5 horas. Ontem foram 3 horas. Por isso isto requer muita paciência e muito amor para se poder fazer. Sabe bem no inverno estarmos a comer a ovada, na noite de Natal, quando juntamos a família toda, é uma ocasião especial que se come sempre a ovada. Thank you.
ela juntasse é porque estava demasiado líquida e não estava no ponto. Mas ainda precisa de mais um bocadinho. Depois de 6 horas de mexer, está pronto a apagar, ser apagado, pôr o texto e esperar até amanhã de manhã para colocar nas taças. Então, vou apagar. Aqui está. Agora só amanhã de manhã. Como vê, não pegou nada. 6 horas ao lume e não pegou nadinha. Para finalizar, e para que tenha uma maior durabilidade, vou colocar papel vegetal passado por água. Prontinho. E está pronto. E vai durar até para o ano, se não comermos tudo antes. Às quintas-feiras havia a feira e então era servido estes comeres assim. Estavam prontos a servir para demorar menos tempo, para as pessoas serem servidas mais depressa. E era a mão de vaca e eram outras comidas prontas, a dobrada e essas coisas assim, chispes e assim. Eram as mais baratas. E também eram muito aquelas pessoas que vendiam gado na Malveira. Pronto, que a Malveira tinha a feira do gado, depois era aqueles feirantes que vendiam gado, é que também comiam mais este tipo de comida? Se me perguntar, eu vou à Malveira porque posso comer malvada. Eu, por exemplo, agora disse ao meu marido, uma quinta-feira esteja assim mais fresco, vamos comer uma malvada com a Malveira. No campo, isto era uma comida de peso, não é? As pessoas andavam no campo a cavar, coitados, e assim, muito mais pesado, tinham que comer mais essas coisas, não é? Agora é que é mais pureza, essas coisas assim, mas antigamente... Mas esta tábua que é maior, mas eu vou lavar isto. Não dá. Começamos por comprar, na véspera, comprar as mãos de vaca, tirar-lhe os pelinhos e com uma gileta ou com uma faca ou samuscando, e depois tira-se o osso e põe-se a cozer. Demora bastante tempo a cozer, à volta de 2 horas, 3, a cozer a carne, as mãos de vaca. Depois mete-se o grão de molho e no dia seguinte coce. Vai para a lavagem. Já está a barba feita? Ah, sim senhora. Já está. Barba e cabelo. Só pode colocar o molho. Já pode?
O grão foi posto há algumas horas atrás, com água fria, azeite e uma folhinha de louro. E agora deixou-se ferver, está quase cozido, põe-se o sal. Põe-se o sal. Agora foi mais um bocadinho para tomar o gosto e depois será para juntar ao refogado da mão de vaca. Então refogado e depois junta-se o grão à mão de vaca, deixa-se apurar um bocadinho, umas rodelinhas de chouriço, umas rodelinhas de cenoura. Está pronto. Uma vaca preta. Não, não é. Estás a partir muito grande. Hã? À vontade. Tem mais por aí. No refogado utilizamos azeite e cebola, alho e louro. Antes, bem refogadinho e depois é que se mete então o chouriço, a carne e as rodelinhas de cebola. Agora tens de ferver um bocadinho, não é, Mariana? Não deixas o grão ferver? Ah, claro. A salsa cheira que tem. Cheira bem. Quem é essa salsa? É da Zezinha, costureira. Agora deixa-se ferver ao grão um bocadinho. Para retificar o tempero. Juntou-se a carne e depois o grão cozido. Retifica-se os temperos, que é sal, um bocadinho de massa de pimentão, picante, temperos, deixa-se ferver um bocadinho depois do grão estar junto, com o refogadinho e a carne, e depois serve-se salpicadinha de salsa. Fica muito rápido. Depois eu ia vazar, mas depois eu vou pôr aqui esta unhazinha aqui que é para se ver bem. Que é. Pronto, vai ser servido assim. Eu ia à loja comprar, mas era só na Semana Santa. A Semana Santa era, havia a Quinta-feira Santa e a Sexta-feira de Paixão, Sábado de Aleluia, Domingo da Salvação. Era a Semana Santa. E então a minha mãe, pobrezinha, mas a gente tinha um arroz, castanhas piladas.
Hoje é muito raro se ver. Nas feiras grandes, nas grandes, vê-se. Nas aldeias antes já não há. Isto era na aldeia, uma aldeia pequenina, e tinha lá uma mercearia, e a minha mãe mandava lá. Era só, não era a minha mãe, era geralmente, naquela altura, toda a gente mandava comprar castanhas para fazer com arroz. Fazia sempre na Semana Santa, porque era uma coisa que se olhava com uma maneira completamente diferente do que se olha hoje, não é? Fazia-se mesmo jejum a sério, não é? Eu lembro-me, minha mãe então ainda era mais rigorosa que a minha madrinha. E quinta-feira santa, sexta-feira santa, nada de carne, nadinha. A minha madrinha então fazia religiosamente todos os anos arroz de castanhas, sempre. Na casa do meu avô materno, faziam isto para até para servir de refeição. Era na quinta-feira santa. Era o dia que quinta e sexta não se comia carne. E então ela cozia, mas aquilo era meia dúzia de castanhas, assim, um pacotinho. Põe-se de molho, fica de um dia para o outro de molho. No outro dia, ela está inchada, as peles, tira-se melhor. Agora, põe-se todas as castanhas para se pôr a cozer. Depois eu passo para um passador e esta água dá para os porros. Um bocadinho de sal para não ficarem. Tinha visto aqui uma casquinha. Fácil de tirar. O que se puder tirar. Começa a cozer, demora um bocadinho a cozer. Estão cozidinhas, estão boas, estão macias. É a cozer a castanha. Está macinha. Tem-se ver a fumegar com o fumo a sair. Este nunca tem alpistas. Thank you.
como precisa de levar água, tenho aqui já a chaleira com água para, para acrescentar. A canela, o furo canela, para ir dando gosto, senão depois ferve pouco tempo e vou pôr e vou esvaziar o leite. A água que eu vi, que eu esvaziei. Agora vou pôr o leite porque a água está a enxugar. Por se faltar água, que é tal coisa que isto é os arrozes. O baguinho do arroz, como ele está macinho, assim já dá. Eu não vou pô-lo tudo. Porque isto não é o arroz doce, é o arroz da castanha. Não há necessidade de ir pôr o arroz todo, o açúcar todo. Fazer a ligação, o arroz vai operando com o açúcar. Está cozidinho, está cremoso. Uhum. E já não vai ficar rijo porque já cozeu bem. Ele estava bem cozido. Tenho que tirar. Ou pus o pau de canela, mas eu, o tempo que ele cá tiver vai dando gosto. Agora cheirou-me. Tem estado a descansar. Bota-se pouco, eu pus o bifeito.
eram umas comidas que nós tentámos sempre preservar, porque já vinha das nossas mães, já da avós, e, por exemplo, o sarrabulho era, a minha avó fazia, porque fazia as matanças de porco, fazia sempre o sarrabulho. E eu, quando casei, ainda criámos porcos, e ainda hoje faço sarrabulho, que eu gosto. Nunca tive, só tive um que me calhou mal. E fiz sarrabulho muito antes, desde a idade 18 anos, eu comecei a fazer sarrabulho. Não havia nenhum quando eu fizesse 3, 4, 5 sarrabulhos. Eu dava sempre com noz de moscada, cravinho, eu dava sempre piripiri, mas era de malaguetas que eu quis ameava, dava sempre aquilo dentro dos frasquinhos. Punha na algebeira, e depois porque eles lá não tinham, ninguém tinha daquilo. Havia algum cravinho que é que sabia o que era cravinho. Hoje toda a gente sabe o que é carvinho, mas naquele tempo quem é que sabia o que era carvinho? Ninguém. Antigamente toda a gente criava o seu porco e ao fim do ano, no inverno, no princípio do inverno, matava o seu porco. E então era feito para menos pessoas, evidentemente. Matava o porco, vinha quem matava, vinha aquele que o esquartejava e pronto, e depois reuniam-se e faziam o sarrabulho. Hoje, como já ninguém cria porcos, o sarrabulho é feito da mesma maneira, com a mesma receita, mas compra-se a carne. Chama-se conjuntos. Está o fígado, está o coração, está o osso, está a língua. Tenho ali uma toalha que eu trouxe, que era uma companhia. E a goela. Ser derretido, depois dessa banha é que a gente tem que alheirar a cebola e pôr a carne lá dentro. Enquanto essa banha não for derretida, esse véu, que é isso é que dá para alheirar a cebola. Chama-se de banho, e depois é cortado aos bocadinhos e é derretido no tacho. E depois a banha que sai daqui, isto depois fica de resmo, fica seco, os bocadinhos. E a gente não aproveita, só aproveitamos a banha que depois é para pôr no sarrabulho. Thank you.
tem bastante. Achas que está assim bem? Isto é noz moscada. Isto é pimentão doce, que a gente chama de floral. Massa de pimentão. Galho. Mais alguma coisinha? Faz pronto. Quer ver se está no pontinho das pessoas que pedem. Olá, peraí, está aqui. Já tem gostado? Ah, tem que ser isso. Esta é só o curar agora um bocadinho. Está boa. Deixa-me tentar tomar o colorado, para o sangue para engrossar, depois se calhar um bocadinho de vinagre. Ah, se o vinagre é mais bom que não. Mas está bom, não está? Está, já tem sabor a sabor de novo. Começa a roubar os dois pedidos. Isto tem que entrar algumas coisas qualidades. Coração, fígado, bofe, língua, goela. E a carne? E a carne? Então, seis qualidades. Seis qualidades de carne. Temos a pôr vinagre no sangue para diluir mais o sangue para quando não chegar a botar-se cozer. Cozer quer dizer ficar aos bocados. Isto é apenas para fazer o molho grosso. Quente, a gente põe aqui, para não pôr água fria, para não deslabachar. Depois põe-se a batata, se for preciso pôr depois mais uma pinguinha de água, também tem que se pôr. E depois vai cozer a batata, depois fica a apurar um bocadinho. Olha, a batata, depois da batata estar bem cozida, é que tem que se pôr o sangue. Pôr do sangue e não pôr a batata. Se ela não estiver bem cozida, já não vai dar. É como o açúcar não pôr doce. Não pôr doce, não veja. Eu já quem gosta de pôr arroz aqui, em vez de ser batatas, pôr arroz. Batatas. Então, vamos cá. Agora deixa-se a batata estar um bocadinho a ferver. Depois prova-se. Deve precisar de um bocadinho mais de sal por causa do gosto da batata. Podes fazer que ela está a desfazer. Agora o sangue tem que ser uma mexer. Ela está a ser suada. Está a chover. Estás-te aqui para o chão.
Tem que ser homens. Porque isto agora tem que pôr um sumo, depois eu tenho que se mexer. É preciso outro pano. É para o chão? É para o chão. Ó, moto, tu vê lá o que é que vais fazer. Eu vou bem, claro. Poxa, cara, diz. Vamos parar. Já agora ainda a minha panela tem. Trazia tudo. Eu não estou a ver nada. Vai, põe. Põe tudo. Não é muito. Está cheio grande. Está cheio grande. Põe tudo e tem que se acabar o alvidar. Não fica muito preto. O tacho é muito grande. Quer dizer que tem muito preto. Casamentos eram feitos em casa, não é? E depois a cozinheira até vinha um dia ou dois mais cedo para fazer o arroz doce e os tais bolos para se dar às pessoas que não iam ao casamento, mas que eram vizinhos ou que eram amigos e geralmente dava-se na terra inteira, de onde eram noivo e a noiva. Assim. Eram até depois as raparigas solteiras que faziam essa, amigas da noiva ou do noivo, que faziam essa entrega em casa das pessoas. Eu ainda fiz isso quando me casei. Já foi há 40 anos. Não sei se sentes, se calhar, de sacos de trigo de fazer os bolos caseiros. Esses tais bolos falando. E arroz doce, isso assim. Porque essa zona toda aqui perto. Fazia. Era Santilhão, era para lá na rua. Mas sei lá. Vava 4 kg e meio de açúcar, 8 kg de farinha. Vava 3 punhadas de limão. E levava uma colher de sopa para o arraial também, e era o fermento. E depois a gente fazia aqueles bolos, punha nas folhas e depois pintava com ovo, para ficar assim mais amarelinho, depois ia ganhar um cor. Era assim. Os bolos eram feitos por três fornadas na coisa. A primeira fornada, deixava um foguete. Toda a gente sabia, olha, a primeira fornada dos bolos já saiu. Palavra nova. Depois, quando seguia a segunda fornada, mais outro foguete. Olha, a segunda fornada do bolo já saiu. Era assim. 4, 6. Obrigado. É quanto? São duas roscas, número 1 e número 2. Isto é melhorar, ou seja, quem vai adquirir este bem tem por norma para o ano repor o que está. Portanto, por isto é que estes artigos normalmente são vendidos separados, digamos assim. Ali, com o cargo, passa-se exatamente o mesmo. Ou seja, isto vai ser adquirido por uma pessoa qualquer da aldeia ou fora da aldeia, que vai ter a responsabilidade para o ano melhorado. Felizmente, nesta altura, isto não acontece, porque há um mérito que é já há uns anos que tem oferecido. Ou seja, um senhor que tem uma padaria, que se pode pessoalmente dizer que é Silvestre Lourenço e pessoal, e ele já há uns anos que vai todos os anos melhorando. Deste lado temos uma, isto que se chama uma roca. Normalmente são artigos que as pessoas vão dando ao longo, na aldeia da Xã e na aldeia da Abadia, e depois estes artigos são leiloados, digamos assim, são entregues para melhor oferta ao final do dia, quando isto fecha às 22 horas. E muitas pessoas que vêm aqui dar a esmola para o Santo Reis e por aí fora. Mas aí se diz que está aqui o Santo Reis, o São Lourenço e a Nossa Senhora. O santo vai andar de casa em casa, digamos assim. Ou seja, este ano fui eu, para o ano é o meu vizinho. E normalmente isto circula por aldeia da Cheia e da Abadia.
cada chefe de família é chamado um mordomo, que vai contribuir com uma quantia de 50 cêntimos. Aquela cruzinha é o significado Santo Reis, em cima o S.U.R. e depois a data de 2013. Depois há de vir alguém receber a esmola, que são 50 cêntimos. Há muitas pessoas que não querem, mas há pessoas que ficam com ele. Só que ele hoje em dia já tem muito dinheiro e esse dinheiro depois está um ano na conta da pessoa. E há pessoas que já não o querem, porque no dia em que estamos hoje é complicado às vezes ter esse dinheiro na conta da pessoa, né? E depois a pessoa precisa dele e depois chega ao ano e não tem para pôr. O dinheiro é durante aquele ano é daquela pessoa. É o responsável daquele dinheiro. Portanto, chegar ao ano este dia, neste caso para a semana, aquele dinheiro tem que ser apresentado. Mas quem enfeita é a pessoa que, neste caso, arrematou. Ou seja, comprou, né? É que fica com um encargo de ir para o ano, que é eu neste caso, pulos ali, tal e qual como os levou. Aquilo tem 21 bolos. Os 21 bolos, 20 são pertencentes ao cargo. Um era para aquele indivíduo que andava com ele aí na aldeia a tentar leiloar, tipo um leilão. Embora sim, esse leilão depois só era arrematado porque é à noite. Que é mais o último valor é que estava sempre a funcionar. Pois aqui à noite, às 10 da noite, é que era sempre arrematado. Portanto, está falecido há uns poucos anos, ele tinha alcunha, a gente chamava um pirulito. É, e esse coitado é que dava as voltinhas e sempre no aquilo é pesado. Mesmo já com o pé pesado, ainda já mal podia com ele, mas ainda saía. Depois a partir daí houve um outro voluntário, mas já poucos. Poucos. Se não me engano, foi o último que fez esse trabalho. Porque é que antigamente não havia casa, não era? A gente ali havia uma barraquinha que fazias com os lençóis e com os panos, e ali é que estava o Santo Reis, que é o dia 2, que é o Santo Reis, e ali é que era a tradição que vem agora, estava igual, e nisto nunca se perdeu. Eu cheguei a fazer tanto casamento de fora, fiz tanto ao bolo, se eu tivesse de outros contos, como bolos eu fiz. Nem era preciso tanto. Era 5 quilos de farinha, 2 quilos e meio de açúcar. Manteiga era o que a gente quisesse pôr, era tudo a olho, um bocadinho de canela em pó, um bocadinho de pó cozer feijão, o fermento, essas coisas eram assim tudo a olho, só o que era pesado era a farinha e o açúcar. As pessoas visitavam, as famílias visitavam todos os moradores, dois ou três bolinhos. Exatamente, todas as pessoas eram visitadas, as pessoas da aldeia, fossem ou não fossem convidados. Pois nem todos iam ao casamento, mas chamava-se visitar. Olha, já lá vai casar, mas era 8 dias antes aquilo acontecia, não era no dia do casamento. 8 dias antes ou 15 dias antes haviam. E as prendas eram o quê? As prendas eram totalmente diferentes. Era uma galinha, era um coelho, era tudo coisas assim. Então, mas é que era mesmo. Eram os bolos que havia. O casamento aí há 40 ou 50 anos era esse. Havia lá agora outros bolos a nascer esses. Os bolos de perna cortados. Querem um bolo? Isso é melhor não ser só depois da Hungria. A Maria também quer. Ó filha, dá um tempo para se subir. Então querem as duas? Olha, dividam os. Não, mas tens de dividir um. Agora ela também quer. Mas não, ó Margarida, divides por todos. E arrematou os dois? Não. Um que é para os terceiros bombeiros, no geral. Essa já é a tradição de todos os anos. Já há muitos anos. Todos são divididos. Só com vinhos. Para aqueles, as três? Obrigado. Eu dou-me a fazer. Está com fuga à vontade, mas vai. Apoias-me. Está bem aberta a fuga? Está. Está. Abre. Tá. Vamos abrir mais um bocadinho. Pronto, até chegar cá ao fundo. Isto tu for levar a cerca aí de meia hora a aquecer, não? Sim. Se estiver sempre assim a arder bem, se a linha tiver coisa, meia horazinha está. Está pronto. Entretanto, é o tempo de fazer os bolos, era de alguma forma que tinha que esperar um bocadinho para mim. Nós chamávamos estes bolos cá, chamávamos os bolos de leilões. Era sempre pela altura de janeiro. Em janeiro. Então, em janeiro. Fazíamos no, a 30, 31 de dezembro. E depois era para estar feito num dia 1 de janeiro, todas as casas tinham este bolo. Era cartão de visita. Era o bolo que se fazia? Era o bolo que se fazia. Depois partíamos assim aos bocadinhos, punhamos nos pratos, decorávamos as mesas. Este bolo tinha sempre
obrigatoriamente que ir à mesa. Era uma tradição, chamávamos nós os bolos de leilões. Mas é tradicional dizermos bolos de perna. Pronto, cá na nossa região chamamos bolos de perna. Pois há outras regiões que chamam bolos de casamento. Há outros que é ferraduras. Há outros que é parrameiras, mas nós, com parrameiras, não tem nada a ver com parrameiras. Parrameiras é totalmente diferente. Tanto quando é lá na banca, quando pedem assim, ai, tem parrameiras. Diz-se, não, parrameiras não temos. Temos bolos de perna, parrameiras não temos. O parrameiro leva erva doce e o nosso aqui não leva erva doce. Pronto, a diferença é essa. Fazíamos os tradicionais, os pequenos, que era para as famílias terem em casa. Em casa tínhamos visitas para nós comermos. É um bolo que dura muito tempo. Dura muito tempo. É um bolo que não perde qualidade durante aí um mês, dois meses, não perde qualidade nenhuma. Nenhuma, absolutamente nenhuma. Depois fazíamos então os bolos grandes, que era aí equivalente aí, aí uns seis bolos normais. Seis. Depois então era metido no carro onde eram os leiloavam. Água tépida, assim, água morninha. Onde vou, posso levar para mais um pouquinho de água. Onde agora vou pôr o fermento. Fermento de padeiro. O qual vou desfazendo com a mão. Antes de água, vou já aqui pôr a água com sal. Não era para o real, não, para o real primeiro. Enche bem. Uma. Duas. Faz um canetinho, quanto? Pronto. Deu o açúcar? Agora este limão, ao ser posto aqui na massa, vai-se misturar tudo com os ingredientes já cá estão. Está a derreter a manteiga? Pois agora a manteiga está a derreter, depois leva aqui manteiga, manteiga e margarina. O limão é fundamental nestes bolos, porque realmente de facto este bolo sem o limãozinho não fica bom. Não tem graça nenhuma, pois não. É graça a Deus. É o limãozinho. Está aqui. Pronto, agora pode pôr, sim. Quando já ir? Pode. Isto agora vai ajudar, a massa já dá um bocadinho fria, isto vai ajudar a aquecer um bocadinho a massa. Posso? Agora pode pôr a farinha assim no canto, Marisa. Depois põe assim a farinha toda no canto. Isto convém sempre ter uma ajudinha porque evita a pessoa estar a lavar e tirar as mãos daqui da massa. Posso pôr isto para todo? Todo. Olha, quer dar uma coisa mais um chão para o pronto, agora. Sim, sim. Pronto, agora. Mais? Mais um bocadinho. Pronto, está bom assim. Pronto, agora vou puxando a farinha de maneira a moda trabalhola até que não fica nenhuma. Fica toda cá dentro, mas. Sempre se é necessário uma pinguinha de água, sempre água morninha, para que a massa não arrefeça. Thank you.
chama uma massa de 2 quilos de farinha. Depois, como nunca se foge o açúcar, é 1,50 kg, mas eu meto sempre um bocadinho a mais. É um bocadinho, costumo dizer que é um bocadinho de minha conta. Eu sempre digo, ah, agora é um bocadinho de minha conta. De maneira que mesmo que depois leve um bocadinho mais de farinha, temos ingredientes suficientes para que o bolo fique ótimo na mesma. Antigamente, tinha um hábito, era que as massas tinham que levedar. De facto, é um facto, tem que levedar, mas toda a massa que leva açúcar, ela não leveda. Daí a razão, pode ser, mal a massa esteja pronta, pode-se começar a tender. Já se pega bem da mão, já se dá a volta a ela. Faz assim e ela já não pega. Ora, aqui está ela. Vai levar um bocadinho por cima. Isto é para que o pano não adira à massa. E pronto, está aqui um bocadinho. Está a desfechar um bocadinho a porta. E agora está aqui um bocadinho a descansar. Agora, entretanto, vamos começar a atendê-los. O fundo ainda está negro. É? Quando todo o forno está branco, significa que está, em princípio, enquanto pelo menos está quente. Diziam os antigos que a moça solteira tinha que comer o canto do bolo. Ou seja, o princípio do bolo, vá. Diz que dava sorte, que é para se casar. Pronto. Quando estava o bolo a provar uma rapariga, a rapariga dizia, ah, tem que comer aquele cantinho dali. Agora é uma tradição popular, se quer casava na mesma, ficava solteira disso. Andávamos todos a fazer bolos para os leilões e depois, quando tinha muita rapariga nova e rapazes normalmente, diziam os rapazes novos e raparigas novas comerem massa por bolo, não se casam. Olá. Era uma maneira de brincarmos para eles evitar que eles comessem a massa. E já é uma tradição muito antiga. O bolo vai ser pintado e ser aqui destes lados, mesmo a chegar o pincelinho ali, depois o bolo cresce e nota-se a pintura de um lado está pintado, do outro lado não está pintado. Então convém mesmo até o fundo do papel, deve ficar assim borrado o papel, mas depois fica de seco, não se nota. Convém quanto mais pintadinho ficar, melhor. Melhor tem que estar. Não é? Não é? O forno deve estar quentinho. Ela já fechou o forno. E pronto, finalizamos a massa. Está indo ali ao canto, ali ao cantinho. Depois começa a queimar a folha. Isso. Pois. E depois, tirar depois de depois vai. Depois a farinha está dentro. Está aqui já, não é? Espera. Para tirarmos um bocadinho de farinha. E se a farinha começar a arder, fazer fumo e ficar logo escura, é sinal que o forno tem o lado quente mais. Mas não está muito. Não. Mas está a fazer, eu tenho que esperar um bocadinho. Tá. Tenho que esperar só ficar um bocadinho aberto, está a escurecer.
E há uma coisa que se costuma fazer, que é uma tradição antiga, que é dar uma pancada em 4 ou 5 bolos com a pá. Ah, isso é quando estragam os bolos. É para estragá-los de propósito. É para a gente provar logo. Sim, sai aí depois. Ah, pois isso é na brincadeira. Dá-se assim uma toalhada no... num bolo. Pronto, deixa crescer para pouca gente. De vez em quando tens que ver. É uns 7 ou 8 minutitos. É pouco tempo. O grande é que demora um bocadinho mais. Agora